querer que ele bubis, ele está, está. Se alguém quer batalhar, por que não? Yes, yes! Squirtle, você foi demais. Squirtle, Squirtle, hehehe. Finalmente despertou. O Pokémon mais forte que existe. Esse é o seu nome. Tchá! E? Vocês três foram reconhecidos como treinadores promissores. O melhor treinador de Pokémon vivo convida vocês. O melhor treinador do mundo está do outro lado desse mar. Arena. Fracos e cruéis governarem o planeta. O mundo estará se investindo para sua ruína. Qual de vocês vai me enfrentar primeiro? Você quer tentar? Banhinha, as topadas da bacana de boi que ele tinha. Melhor, Pikachu, hein? Pikachu! Melhor, hein? Pikachu!